Bom dia, meu povo! Tenha um bom dia abençoado na presença do nosso Pai Eterno. Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Que Deus abençoe vocês. Eu sei que vocês estão com saudade de mim. Eu tô mais ainda, eu sou o triplo de saudade de vocês. Lígia, por que eu não tô gravando aqui pro canal? Porque, gente, meu celular tá só Jesus na causa. Quando eu salvo um vídeo, depois de 10 minutos, ele não salva. Sabe? Eu posso até editar, mas eu não consigo salvar aqui na memória do celular. Aí, o que acontece? Para mim gravar um vídeo para vocês, editar um vídeo para vocês, eu tenho que apagar todos os vídeos que eu fiz naquele dia, ou até mais vídeo ainda, para liberar a memória, para poder eu postar aqui para vocês. E também, como eu posto em outras plataformas, o vídeo tem que ser mais curto. Então, complica demais, gente. Mas eu tô aqui morrendo de saudade dos meus primeiros amores. Gente, embora. Ó, naquele dia que a gente despescou, a gente pegou algumas tilápias e colocamos aqui dentro pra ficar viva e também pra quando a gente quiser peixe fresco a gente ter. Porque lá, ó, tá seco. Como mostrei pra vocês, tá tudo seco aqui, tá vendo? Olha os barrocas, gente, que elas faziam pra não ser pega. Pense aí. E aí, a gente vai fertilizar o tanque, dar limpada e tudo mais ainda, para depois a gente povoar novamente. E aqui a gente deixou, aqui eu acho que tem umas 15 tilápia pra gente poder comer, tem carapeba também. E essas malandrinhas são muito malandra mesmo. Quando ela vê zoada, ela não aparece de jeito nenhum. E eu tava ali quieta e ela estava aqui na flor d'água comendo, que eu acabei de colocar aqui ração para elas. Mas se eu saísse, eu estivesse falando aqui, ela não aparece. E eu tô tentando mostrar ela para vocês e eu não consigo, porque ela tá vendo eu falando aqui e ela não vai subir de jeito nenhum, gente. Se eu ficar em silêncio aqui, eu acredito que ela sobe um pouquinho. Lá, ó, tem uns dois homens. Dando ração para o camarão também. O camarão tá com 1 mês e 15 dias, mais ou menos, né? Eu acho que sim. Ou é 2 meses. Tá anotado, gente. Tanta coisa na mente, sabe? Que acaba esquecendo. Olha, gente. Vocês viram? Bora esperar aqui. Lá no canto. É difícil, viu? O Lorenzo buzinando para vocês verem ele, gente. Cadê a buzina? Vocês estão conseguindo ver, Lorenzo, pessoal? Gente, a água do nosso tanque, que a gente bombeia, é água salgada, como vocês já sabem, né? E vem daqui, ó, da maré, desse canal da maré. Como eu já mostrei várias vezes para vocês. Aqui tem energia, aqui tem câmera, aqui tem bomba, tem tudo aqui, gente. Essa noite mesmo a gente conseguiu capturar uma imagem bem legal de, não sei se foi um veado, um bicho veado, ou uma capivara, gente. Bem aqui, assim. Bem aqui. Aqui nessa esquina aqui. Ai, a gente tem 4 câmeras aqui no tanque. E não sei se eu cheguei a falar para vocês que a gente instalou câmera lá em casa também. Lá tem 6 espalhadas por lado de lá. E aí é isso. Um ventinho gostoso que tá aqui. Um sol bem quente, gente. Vai capturar o sol. Olha como tá esse sol lindo aqui, gente. Dá vontade mesmo de cair aqui junto com esses camarão para tomar banho. E aí? Tá bom aí? Tá, filho? A gente tem que ensinar, né, gente? Desde pequenininho. A gente tem que ensinar porque quando tiver tipo 10, 12 anos, ele mesmo já faz o processo aqui, né? Se a gente não puder vir muito ocupado, sei lá.
tem que ensinar os filhos a trabalhar desde pequenininho. Para quando crescer, a mãe mandar fazer uma coisa. Não vou não. Eu não quero ir. Porque não ensinou. Desde pequeno, fez o quê? Molezinha, café na boca, prato, tirar prato da mesa. Isso aqui nada Lorenzo tem não, gente, aqui em casa. Ele comeu, ele mesmo pega o prato dele e bota lá na pia. Ele tá com sede, as garrafinhas de água já fica lá na geladeira. Ele sabe pegar e levar e beber. Ele comeu, prato na pia. Ele só não lava porque eu não deixo. Porque se eu deixar, ele lava. Ele tá com sono? Ele vai dormir. Quer merendar alguma coisa? Abre o armário e pegue. E eu acostumo desse jeito. Pra ser independente, sabe? Porque muitas vezes eu não consigo tá dando atenção o tempo todo. É minha mãe, eu quero isso. Vai pegar, filho. Tá ali, tal. Ele vai e pega. E mesma coisa eu trabalho aqui, ó. Por isso que desde pequenininho, a gente pega um gandanho pra gandanhar o terreiro. Ele pega outro, ele vai junto. Enfim. Tudo o Lorenzo tá junto com a gente colado. E assim, gente, voltando ao assunto da edição do vídeo, se eu conseguir fazer um vídeo assim inteiro, porque agora é cedo, aqui são 9:30 da manhã, tá? De quarta-feira. A data 23, tá? Então, se eu conseguir fazer esse vídeo aqui, foi porque eu apaguei todos os outros vídeos, consegui postar até de madrugada nas outras plataformas, apaguei todos os outros vídeos, e aí agora eu tô conseguindo gravar aqui pra vocês. Aí eu pego um pedacinho desse vídeo aqui e coloco lá no vlog que eu vou fazer para as outras plataformas, tá? Aí às vezes eu acelero o vídeo, eu edito o vídeo lá pra ficar pequeno, aí depois eu monto tudo aqui e trago pra vocês. Mas tem muita gente que não gosta, prefere assim o vídeo inteiro. E quando é vídeo inteiro, às vezes eu não consigo gravar. Eu até queria, mas eu não consigo porque o celular não permite. Aí fica um pouco difícil. Mas com fé em Jesus, depois da varanda, a gente tem umas prioridades também mais, né? E depois comprar um celular melhorzinho, porque aqui é minha ferramenta de trabalho, como vocês sabem. Mas não é prioridade no momento. É prioridade e não é, né? Tem outras coisas mais importantes para fazer. E eu não ligo para essas coisas não, gente. De celular bom, essas coisas. Meu celular que eu gravo aqui é um Samsung. E o importante é estar com essa imagem linda aqui para vocês também. Mas eu queria que o celular tivesse uma memória boa também, né? Ele tem uma câmera boa, porém não tem uma memória lá, essas coisas. Mas com fé em Jesus a gente vai conseguir. Já ouvi um amém aí, gente? Chegou, amor? Ah, com saudade. Bora. Bora. Sim. Colado com o pai. Não, olha a bicicleta ali. Hã? Cansou, foi? Ixi, dá bom dia aqui pro pessoal. Bom dia. Pergunta se tá tudo bem com eles. Deve estar, né? Diga o pessoal o que você estava fazendo. Estava andando de moto. Tá andando de moto, foi? Você tá andando de moto, Lorenzo? Sim. Com quem? Com eu sozinho, ué. Agora? Sim. Foi? Foi. Você pode mentir, Lorenzo? Te enganei. Você pode mentir? Isso não é a mesma coisa de mentir, não, mãe. E é o quê? É uma brincadeira. Só, mãe. Ah, é só uma brincadeirinha? Sim. Então tá certo. Lorenzo, tava andando de moto, foi, Tico? Sei disso, não. Você tá andando de quê, Lorenzo? De moto. Ai, ai. Vai ter um carro de mão. Não, a bicicleta tá ali, papai. Seu pai vai deixar o carro de mão aqui no tanque 2. Bora, Ló, pega a bike. Eu? É, pega tu, mulher? Eu não consigo levar, não, homem. Venha. Ai, ai, pega tu, mulher. Que menino, viu? Agora, gente, eu vou pra casa que o sol esquentou demais da conta por aqui.
Olha o Lorenzo querendo ir de novo dar comida pro camarão. De tarde, pai. O sol tá muito quente. De tarde. Bora. Bora pra casa. Nossa, minha moto aqui, ó. Vai, pedala. Vai. Essa moto precisa de pedala. Oi? Vai, pedala. Vai, menino. Levanta daí. É se mandar mesmo. Pra se mandar mesmo. Quando vocês conheceram o Lorenzo, tinha 2 aninhos, né, gente? Agora já tá aí, ó. Olha o tamanhão da bicicleta. Grande. Já anda sozinho. Ó, você cai lá na lagoa, viu? Lorenzo! Oxi, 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 oxi. Que arte é essa? Que arte é essa? Você sempre subiu, filho. Levanta do chão. Bora. Ai, ai. Bom que lá embaixo tem, tem água. Eu ia dar um mergulho. Empurra lá na frente, você monta. Empurra a bicicleta lá na frente, você monta. Lá na frente, você monta. Bora. Claro, é sua. Oh, gente. Também. É sua. Vem pra cá, que é isso, mulher. Você me deu peso. Anda aí na minha moto aí. Pra eu andar? Em casa eu ando nessa moto. Você me empresta? Empresta. Ah, você é gente boa. Pessoal, um beijo pra vocês. Que susto que eu tomei, viu? Só que eu tô aqui com várias coisas na mão. Inclusive o celular de Tico. E aí, mas ele não ia cair não, porque eu já conheço a arte. Pera aí, vem. O sol tá quente, chega, minha cabeça tá doendo. Hã? Traz vida, vambora. Um beijo, gente. Não, bora pra casa, que o sol tá muito quente, chegar tá doendo meu juízo. Ainda vou fazer o almoço pra você ir pra escolinha. Gente, beijo, gente. Até o próximo vídeo, se Deus permitir. Tchau, gente.